É, rapaziada, última revisão da CB1000. Chegou a hora dela ir embora. Tiso tá dando só mais um conferes aqui pra nós já carregar lá na van e partir. Vou chorar, velho. Eu e eu, cara. É, rapaziada, chegou o dia. A despedida da CB1000. Estamos aqui no oficina do Paulinho, como vocês já conhecem. Um dos locais que ela mais frequentou, tá ligado? Todo lugar que eu sempre vim aqui pra fazer os serviços, né? Fez remap, né? Deu muita risada. E chegou o fim da CB1000, rapaziada. O fim pra mim, né? Porque é o início de um sonho pro ganhador. Pra quem acompanhou, a gente fez a rifa da CB1000, né? Lá pelo meu Instagram. Eu nem postei muito aqui nos vídeos, né? Que é só quem me segue lá no Insta que participou e tal. Muita gente participou, muita gente não conseguiu participar. Ficou chateado, mas calma que vamos... O nosso projeto é fazer mais rifas pra você poder conhecer a gente, poder ganhar um negócio que é nosso, que a gente monta com muito carinho. Que foi igual essa moto agora, rapaziada. É um ciclo que se finaliza 4 anos e meio de CB1000. Uma moto que... comprei trabalhando com caminhão, né? Tudo que eu tenho vem do caminhão. Então é muito massa, tá ligado? É um mérito muito bom, foi uma conquista muito massa que chegou ao fim, rapaziada. Vamos levar ela hoje na cidade de Valparaíso, se eu não me engano, do lado de Araçatuba e Presidente Prudente, né? O ganhador é de lá, número 530, ganhou. E já era pra mim ter levado, né? Mas como eu tava viajando e tal, então essa semana eu resolvi ficar aqui na cidade pra poder resolver esse negócio e já fazer o que tem que ser feito, né, mano? Porque combinado não sai caro, a gente se... propôs a fazer a rifa, então vamos lá entregar como eu sempre faço. Eu fiz com o Gol e com a Paraty. Eu vou lá e entrego pro cara na porta da casa dele, entendeu? E é isso aí, rapaziada. CB ficou aqui o tempo todo, desde que a rifa se iniciou. Eu não andei com ela pra evitar qualquer tipo de problema. Deus o livre, um acidente, um roubo, uma queda. Então ela ficou guardadinha. Tá indo com os pneuzinhos top. Trocamos o óleo, pá, deu aquela revisada geral. O Paulinho deu um talento no mapa. Tipo, a moto é pelo, tá ligado, rapaziada? Ela ficou sempre parada aqui. Já faz meses, bem dizer, que ela tá parada aqui pra evitar de ter qualquer tipo de problema. Entendeu, rapaziada? E ela tá muito lindona, mano. Pra quem acompanhou aqui no canal, essa moto era tricolor. Ela já foi inteira branca, já foi inteira amarelo fluorescente. E agora ela tá nessa tintura aqui, que a gente pintou junto com o Bochecha, né? Fizemos uma parceria com o Bochecha Pinturas. Desmontamos todos os kits, finalizamos ela, né? Ficou muito top. Muito top demais. Dando uma aperto aí no escape, Tisca? É. É. E ela tá indo com só o cano. Moto, rapaziada, essa moto aqui, mano, pra quem lembra quando a gente gravava os vídeos lá com o Renato ainda. Então, mano, uma história muito massa. Vê, eu lembro de cada coisa que eu coloquei nela, tá ligado? Eu lembro quando eu botei o peso, quando eu botei o retrovisor, quando eu botei o Max Racing. Eu lembro de tudo, tudo, tudo. Quando colocamos o kit da Procton. Nossa, velho, eu lembro. Essa moto já foi desmontada várias vezes também devido a essas pinturas. Pintamos o quadro, as rodas. Ela, na verdade, não tem nada mais do que ela é original, né? A gente mudou tudo, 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 tudo. Lembro de tudo, mano. Cada rolê, muita risada, muito choro. E, velho, nossa vida é assim, rapaziada. Coisas vão para que melhores possam vir, né? E como vocês sabem, o dinheiro que a gente juntou da CB vai pro caminhão azul e também vai para um outro projeto, que é comprar um caminhão pro meu pai, né? Tanto que o próximo, nossa próxima rifa assim vai ser do Voyajão. Quem tá acompanhando, já tô preparando ele, deixando ele bem top, igual eu fiz com ela. Deixo o bagulho zero pra poder passar pro próximo dono sem problemas, entendeu, rapaziada? E o ganhador ficou muito feliz. Fiz uma live lá no meu Instagram junto com o Paulinho. A gente fizemos ali o sorteio ao vivo, né? Junto com o da Loteria Federal, o Zizo participou. Foi muito massa, tá ligado? A reação do cara ganhando o negócio foi sensacional. A minha moto, ó, era igualzinha a essa aqui, ó. Pra quem lembra, essa aqui, se eu não me engano, é a moto do Léo da Hornet, que ele comprou agora. A minha moto era assim, tá ligado? E ela personalizada ficou daquele jeito. Eu lembro quando eu comprei, ela era exatamente isso daqui, ó. Exatamente assim. Toda originalzinha, tricolor, né? Capitão América. E daí a gente, com o passar do tempo, transformou nessa daqui. Muito massa, hein, rapaziada? Então é isso daí. Vamos carregar ela na van agora pra poder levar ela pra lá. Acho que o próximo vídeo vai ser da entrega lá, né? Com certeza a reação do cara vai ser animal. Eu, se ganhar com um negócio desse. Fala aí, Tiso. O Tiso tem uma também. Pensou ganhar uma CB1000, velho? Nossa senhora. O Tiso comprou aí também, né? Eu queria ter ganhado, velho. Deu certo, tá bom. Ai, ai. Mas é isso aí, rapaziada. Eu sei que muita gente falou pra mim, não faz a rifa. Mas, mano, a gente tem que sempre crescer na vida, tá ligado? Tem que sempre pensar mais alto. Muita gente comentou, ah, se você fazer dela, eu vou me desinscrever do canal, não sei o quê. Mas é isso, tem que gostar da pessoa que eu sou, tá ligado? A moto tá certa, é algo massa, só que é algo, mano. É o nosso trabalho, né, mano? Querendo ou não, hoje é o nosso trabalho. Enfim, você me trouxe muitas alegrias. Daqui a pouco o Paulinho vai descer aqui. Daí a gente
vai partir. Eu fico chateado porque, assim, não chateado, mas eu fico sentido, né, mano? Porque tudo que eu tenho, eu cuido com muito amor e carinho, tá ligado? Tudo que eu conquistei foi difícil, foi trabalhado pra ter, não foi nada de mão beijada. Então, eu fico meio, pai, eu tive que sentar, minha filhona tá indo embora, a moto cuidei demais, tá ligado? Sempre andei com ela certinha. Mas é isso daí, mano, prosperidade, vamos começar sempre pra frente, quem sabe vem outra moto, né? E, mano, enfim, eu gosto de moto pra caramba, gosto de caminhão, gosto de carro, gosto de tudo, tá ligado? Mas ia levar no caminhão do Paulinho, só que não deu certo. Então vamos levar na van. Porque o caminhão é muito grande, né? Pra nós ir lá só pra isso, né, rapaziada? Então vamos levar na van, daí vocês vão acompanhar no próximo vídeo aí, beleza? Eu quero ver se eu vou conseguir fazer uma retrospectiva aí de alguns vídeos da CDView, pra gente relembrar um pouco disso e dar a despedida nela final. Fechou, rapaziada? Vamos que hoje o dia tá daqueles. Então eu sei que vocês querem escutar o ronco da bichona, né? Uma das últimas partidas que vamos dar nela dentro dessa oficina. Rapaziada! Temos 300 e poucos km pra rodar, pra levar ela pro ganhador e na região de Presidente Prudente. Então vamos gastar aí umas 3 horinhas de viagem, mais ou menos isso, um pouco mais. Agora são 11h40. Vamos jogar dentro da van ali, o Tizgo vai me dar uma moralzinha. E daí, velho, a partir do momento que a porta da van fechar, só vai abrir lá no novo ganhador. Que é isso aí, rapaziada. Eu fico... Ai, velho, eu sou emotivo pra caramba. Mas isso aí, pensa pra frente, pensa positivo, rapaziada. Vambora. Ai, ai. Bora jogar na van então. Nunca mais dá pra ouvir, hein? Pra acabar aqui, ó. Vocês vão ter paz, não fica agora. Ah, e lembrando, eu tenho um rolezão com ela. Só não gravei porque o YouTube não deixa mais, mano. Bora! Vai! Rapaziada, eu dei um rolezão da hora com ela, mano. Só que nós não pode postar no YouTube, mano, porque a gente tava barrando, lembra? Quando deu aquele bagulho de family friendly, a gente não pode mais postar rolê de moto. Isso acaba com a monetização do canal o mês inteiro. Então, mano, eu dei uma rolezão com ela pra despedir. Agora vai. Vou carregar a bichona lá. Já era, filho. Ah, não, pera aí. Rapaz, o que, que vocês carregaram aí? Audi, sim, é, o que, que vocês carregaram? O tiozão tá fazendo carregar. Ah, o tiozão tá fazendo frete? Pá. Ah, ele levou lá pra obra, eu acho. O tiozão, rapaziada, ele tá construindo um barracão nervoso, mano. Que eu vou fazer um vídeo assim que ficar pronto. Vamos lá pra apresentar pra vocês. Então ele tá carregando algumas coisas da obra ali, velho. Tá, pega lá. Aí, rapaziada, ó, pneuzinho zero. Ó, pneu usada zero. Pro cara que usar, que vai ganhar. Ó, pastilha revisamos. Revisamos fluido. Ah, é o camarão. Ai, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Não tô fazendo drama, não. É porque essa moto aqui, velho, mexe com o meu emocional. Porque é algo que... Ela que fez o nosso canal andar por um bom tempo. Por muito tempo. Mas é isso aí, mano. Nossa vida sempre é progresso. Sempre prosperar. Então, Deus, o cara lá de cima, sabe os planos que ele faz pra gente. E cabe a nós seguir a história que ele escreve. Se ele escreveu que a história acaba aqui, ela acaba aqui, mas se inicia para um novo proprietário. Igual foi comigo, contigo dono, próximo dono. Um dia vai ser o Camaro, um dia vai ser a van. Nada dura pra sempre, tá ligado? Tudo na nossa vida tem uma passagem, tem um momento especial. E a CB fez o seu papel e me ajudou muito. Sou muito grato. Se eu tô aqui aonde eu tô, foi graças a essa motoca também, rapaziada. Cê é louco, chegou o dia.
Pronto. Acabou. Só amarrar, esperar o Paulinho chegar e vamos acelerar. É, mano. Pô, nós tinha que dar pelo menos um cortão com ela, né, velho? O dia, né? Dentro da van? Dentro da van. Aí o Paulinho vai matar eu, hein? Eu concordo, hein? Só um só, tio. Não ir matar, hein? Cortar. Não, só um. Matar não, cortar. Não, vai. Só um só. Vai. Vai, vai. Deixa eu tampar o ouvido vai. Aí, cara. Então vai. Tá engatado. Ih, pera que ela tá engatada. Aí, rapaziada, a despedida então, hein? Chega. Deus do livro. Ai! Nossa, dentro da van ainda, velho. Agora acabou mesmo. Hã? Ó, os inscritos. Agora acabou! Agora acabou, velho! Vambora! Ah, agora chegou a hora! Bora, tiozinho! Bora! Ai, ai. Mete uma ré, senão você não passa! Ai, ai, deixa eu abrir! Aí, rapaziada! Vamos partir! Motoca carregada! Valparaíso vai ser o destino! Vou gravando mais vídeos pra vocês aí, fechou? É nóis! Bora não! Dá só um confere aí pra ver se tá tudo certo! Não vai riscar não? Ai, esse que é o perigo. Ai, se riscar com o pé minha, entendi. Se riscar, é só sua. Entendi. Você que vai dirigindo. Partiu, rapaziada. Vou gravando mais vídeo pra vocês aí. Acabou a CB, velho. Tá bom. Deus abençoe. Vambora, rapaziada. Agora nós já tá traçado. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't